Bom, estamos aqui, começou o movimento, tá vendo? É o Lula ali, ó, quem tá aqui, o Juca tá bem aqui, tá vendo? Tá cheio de gente. Pelo menos a gente que sabe por que tá aqui, né? Não é a gente que não faz a menor ideia, né? Fazer a nossa festa de novo. De novo. Nessa tarde de Lula livre, interesse na no reforma Brasil da Previdência. E no mundo, Lula! O Jardim, apresentação aqui do Sindicato dos Artistas, Arte com Cultura. Vai ter muita gente boa que vai passar por aqui. Não, Previdência! E dá o seu recado. O seu recado aí, através da cultura, da arte, para poder debater aí, né, sobre essa prisão arbitrária, um ano de prisão de sequestro de Lula, uma prisão sem prova, uma prisão que constitui numa prisão política. É por isso, para explicar. Sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. Já tá começando a encher, vocês perceberam? Tá aqui, ó, tá. Sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. A gente vai recuperar esse país ainda. Levando jovens. Agora os companheiros, vamos ver o seguinte, ó. Meu coração é vermelho, no quadro nós entra. Mais força, hein? Vermelho, a ideologia. Vermelho, pouco de artifício. Todo mundo agora. Vermelho, a ideologia do povo. Vermelho, a
a paixão, o fogo de artifício da vitória é Lula livre. Sabe por quê, gente? O Brasil não suporta mais esse governo que está aí. E o povo brasileiro já percebeu que a única chance que ele tem de ser libertário é com o presidente Lula comandando a resistência aqui de fora. Então aqui nós vamos fazer algumas coisas importantes. Primeiro que nós vamos aprovar uma coisa aqui que eu aprovei na Paulista da outra vez. Quem é favorável a gente fazer a greve geral contra a reforma da Previdência, levanta a mão. Vamos lá! Se tiver reforma da Previdência, nós vamos fazer a maior greve geral da história do país. E essa greve geral não só vai levantar a moral dos trabalhadores, como vai derrotar esse governo fascista que está aí, que só tem um motivo de estar: entregar a Previdência para os bancos, e para isso eles precisam do Lula preso. Então Lula livre significa, acima de tudo, trabalhador e trabalhadora que está me ouvindo, força para lutar para impedir que os nossos direitos sejam retirados, força para lutar para defender a democracia, força para lutar para defender o Brasil. O Brasil não pode ser comandado por essa quadrilha que está aí para vender a nossa Petrobras, para vender as empresas públicas, para acabar com o nosso patrimônio, para transformar nós em colônia de americano. E Lula está preso porque ele era contra tudo isso. Ele ia se eleger presidente da República para o Brasil continuar a não ter cabeça altiva e não ser colônia de ninguém. O Lula livre é de todo mundo, de todos os democratas do Brasil. E nós vamos fazer Lula livre e vamos fazer a maior greve geral da história do país. Um abraço para todos e para todos. Beleza, Wagner? Wagner, eu vou aproveitar, camarada, a sua fala aqui para fazer um convite para todo mundo que está aqui. Primeiro, a gente já deu o recado: se tiver reforma da Previdência, se votar reforma da Previdência, nós vamos fazer a greve geral. E quero fazer um convite para todo mundo aqui, porque nós vamos fazer o maior 1º de maio de toda a história do Brasil, com as 10 centrais sindicais brasileiras. Nós vamos fazer o 1º de maio unificado da classe trabalhadora, dia 1º, lá na Praça da República, porque a unidade dos trabalhadores vai ser a unidade para dizer que nós não queremos retirada de direitos, nós queremos Lula livre e nós não queremos que ninguém retire o direito dos trabalhadores se aposentar no Brasil. Então o convite está feito. É 1º de maio, unificado da classe trabalhadora, dia 1º, a partir das 10 horas da manhã, na Praça da República, com Alceu Valença, Leci Brandão. Nós vamos levar vários artistas que têm uma relação com o nosso movimento para fazer um grande movimento e uma mistura. Eu não poderia deixar
de dizer que o Mistura Popular vai estar com a gente no 1º de maio. Toninho Gerais, Leci, Alceu Valença, muita gente boa que está na luta com a gente por direitos, pela democracia e contra a reforma da Previdência. E melhor, todo mundo junto, porque todos nós queremos a defesa da democracia. Todos nós queremos Lula! Muito pior, né? Então, era uma choradeira. Nós estávamos na casa dessa minha filha. Beleza? Nós estávamos na casa da minha filha. Tem aquele negócio de caminhoneiro, aquela loucura, e aí é preso, aí é todo mundo chorando. Saímos, representando o partido dos trabalhadores, o René, que era o Comitê Nacional, maldade, o Lamir também. Chamar também a Silvia, representando o pessoal, chamar o Boulos, representando a frente para o CME. Eu acho que está Jamil Murad, do PCdoB, representando o Partido Comunista do Brasil, nesse arco do livre. Jamil, seja bem-vindo. Boa tarde, companheiros e companheiras. Parabéns por vocês se dispuserem aqui para a Consolação e Paulista para defender a justiça, a liberdade de um grande líder brasileiro. Tomar essa atitude é muito importante. Vai ter uma performance lá embaixo, tá vendo? Ó, a Luna tá ali, tá vendo? Tá vendo? Ah, ele tem uma tigre em áudio, ok? Ele é um médico. Temos que nos preparar para uma luta de médio e longo prazo. A galera aqui. Eles sabem que não podem deixar o Lula livre e nós sabemos que não podemos deixar. Olha, gente, chegando aqui hoje, eu me lembrei que há exatos um ano atrás nós estávamos no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC em São Bernardo do Campo. Eu vi ali o pessoal da ocupação Povo Sem Medo de São Bernardo
que veio com uma delegação hoje e que tomou a frente do sindicato naquela ocasião e que também, algumas semanas depois, fez a ocupação simbólica para desmascarar a farsa daquele triplex lá no Guarujá, a farsa do Sérgio Moro. O Sérgio Moro, olha gente, que se tinha alguma dúvida sobre a farsa judicial que fizeram contra o Lula, o fato do maior responsável pela condenação dele, depois virá ministro do maior beneficiário pela tirada do Lula do processo eleitoral, se isso não é prova, eu não sei mais o que é. É muito mais prova do que calendário em foto de Twitter, eu não tenho a menor dúvida. E o mundo está vendo, o Brasil está vendo, a história está vendo. Às vezes, no calor da situação, as pessoas se enganam, as pessoas deixam de ver, mas a história é a maior juíza. E eu não tenho a menor dúvida que quando ela for contada, essa nossa reunião aqui na Avenida Paulista vai ser a reunião daqueles que estiveram do lado certo da história, do lado da democracia, do lado do Lula livre. Esse é o nosso lado. E de um ano para cá, o quanto de injustiça não se acumulou? O Supremo Tribunal Federal negou habeas corpus. Lá atrás, naquele momento. Logo depois, adiaram e agora adiaram de novo o julgamento de prisão em segunda instância, de forma casuística, violando a Constituição, porque alguém só pode ficar preso, segundo a Constituição, depois de trânsito em julgado, e o Lula não tem isso. E adiaram esse julgamento exatamente para impedir a libertação do Lula. Impediram o Lula de dar entrevista. Fernandinho Beramar já deu entrevista estando preso. Impediram o Lula de dar entrevista. Caçaram a sua candidatura. E para completar, com requinte de crueldade, porque é uma gente baixa, é uma gente vil, é uma gente que trabalha com a justiça do inimigo e da vingança, impediram o Lula de velar seu próprio irmão. É muita injustiça. Injustiças, é importante a gente lembrar aqui, que se somaram ainda com tragédias, com provações que o destino impôs para o Lula nesse período. A principal delas, eu não tenho a menor dúvida, foi a trágica morte do pequeno Arthur. Depois do Lula ter perdido a Marisa, depois de ter perdido o Vavá, perdeu o Arthur. Eu estava relatando hoje que no dia da morte do Arthur, Douglas, eu me lembrei de uma conversa que eu tive com Lula algum tempo antes da prisão dele, onde ele dizia: Guilherme, fique mais perto das suas filhas, porque uma das coisas que eu carrego comigo de mais triste é não ter podido ver meus filhos crescerem. E depois ele disse: agora eu quero ver meus netos crescerem. E essa turma que deixou ele preso injustamente impediu ele de viver os últimos momentos de um neto, de uma criança que ele tinha no coração. Mas apesar de todas as injustiças, apesar de todas as provações do destino, o Lula se manteve firme, altivo, corajoso, não se rendeu, não se rebaixou, não fez os acordos que eles queriam e não baixou a sua voz. Que isso seja uma importante inspiração para que num momento como esse a gente mantenha erguida a bandeira pela democracia nesse país, a bandeira pela democracia e pelos direitos sociais. Porque quero terminar aqui dizendo o seguinte:
A luta pela liberdade do Lula não é a luta de um partido. Não é a luta de um único movimento social. A luta pela liberdade do Lula é a luta daqueles que defendem a democracia brasileira e que não admitem presos políticos nesse país. É essa luta que nós viemos trazer hoje. É essa luta que nós vamos continuar nesse país. Juntando ela com as outras pautas democráticas, com justiça por Marielle, porque nós queremos saber quem mandou matar Marielle Franco. Com a luta contra a criminalização dos movimentos sociais e com a luta por direitos contra essa reforma da Previdência criminosa, covarde, que ataca os mais pobres e só quer dar dinheiro para os bancos. Nós precisamos fortalecer uma ampla frente progressista e democrática que vai levar essas bandeiras, que vai fortalecer essas bandeiras. E aí, se fortalecendo nas ruas e na luta, eu espero que no dia 7 de abril do ano que vem, a gente não esteja na rua pedindo Lula livre. A gente esteja na rua para fazer uma forte oposição, para derrotar o projeto do Bolsonaro, tendo Lula como parte dessa luta já libertada. Vamos juntos, sem desistir, sem recuar, até a vitória. Passar aqui pro João Paulo. Olha aí. Boa noite, presidente Lula. A Gisele tá aqui, ó. Vocês estão perdendo, hein?